Segue o bigode da cimenta aí, ó. Alô, Jurema! Alô, Jurema! Você segue esse canal? Oi? Você segue esse canal? Sigo? Só que foi bigode lá, bigode de Jurema. Alô, obrigado, viu? Beleza? É nós mesmo. Bigode Nascimento aí na área. Com muita honra. Isso. Jurema, Bahia, Brasil. É, isso aí. Vamos que vamos. As meninas querem ser entrevistadas, ó, as minhas ali. Ei. As meninas querem ser entrevistadas lá, ó. Pode ir lá, vai lá que eu vou entrevistar. Ei! Chega! Bigode Nascimento aqui que eu entrevistar você. Aqui, ó. Ei, meu! É de cima. Vai barrar, vai filmar. É o Bigode Nascimento. Bigode Nascimento no YouTube, Instagram. Aqui, ó. Jurema. Município Vicente de Almeida, Bahia, Brasil. Chiquinho para prefeito, Robertinho vice. É. Estourado. Ei. É foda. Ei. Tá gravado, tá gravado. Nota 1000. Nota 1000 aí, ó. Mil. Nota 1000. É nós de novo. Pois é. Rico na chulipa.
Bigode Nascimento no YouTube, Instagram, no Facebook. Cachoeira dos Princípios, município de Almeida, Bahia, Brasil. Vocês botaram esse vídeo, tá? Dê seu comentário, seu like, compartilha comigo aí, ó. Vamos interagindo e se inscreve no canal do Bigode Nascimento. Dá um alô para todos os meus seguidores que seguem o canal do Bigode Nascimento. Homem dos Guilherme. Quem gostou da salva de palmas?